lá, você pega vídeo, canal de criança para renovar o público. Eu tô lá, eu tô na televisão, incomodando a Globo. Você tem livro? Incomodando a Globo, vai ver se pode, né? Com 56 anos na cara, incomodando os caras ali. Então, cara... A Jequiti é bom mesmo, porque o cara não tem 56 anos, né? Você olha na lata dele, não tem 56. Não, e Jequiti, desculpa, mas eu sou o perfume mais vendido da Jequiti, tá? Desculpa. É brabo. Eu quero um dia te ajudar a fazer esse filme, fazer seu livro e fazer essa parte sua educacional, que eu sei que você vai explodir. Pô, Pablo, conto com você. Você sabe que eu sou um cara, eu te admiro muito. Acho que essa história de meme que tudo virou com você, de meme, que você explodiu, que... você hypou na onda. Olha aquilo ali, mano. Cadê? É o Matheus Ceará? É o Matheus Ceará, mas tá na bunda aqui, mano. Eu não sabia que tinha virado viado. Virou? É o mais doido que eu já vi até hoje. Tá igual o Ronaldinho Gaúcho num rolê aleatório aí. Celso, pega na caixa.